Olha pessoal, fogueira aqui no acampamento comendo por conta. Deixa eu mostrar a cara dos pilantrinhos aqui, ó. Ficaram com medo, ó, dormindo junto aqui, ó. Só de concha. Essa maldade desses caras. Deixa eu filmar as outras duas criaturas ali que correu com medo. Cadê vocês, homens? Acabou de chegar. Grude não, grude não. Ó os caras aqui, ó. Essa rede aqui tá parecendo... Ô, Peu! Já peguei fogo sua rede, Peu! Só caiu. Ó o Marquinhos aqui, cadê a criatura? Ó a criatura do pano. Você é doido. Gostou? Ó o barulho do rio.